E no vídeo de hoje tenho duas notícias pra dar pra vocês. A primeira é que vão fazer a compra do mês. E a segunda é que finalmente caiu o dinheiro do YouTube, mano. Uhul! Ou seja, vai dar pra comprar o sofá, vai dar pra fazer a compra do mês. Quando tava zerado aqui sem comida, vocês viram. Mas calma, primeiro a compra do mês. Depois, aqui pros próximos vídeos, vocês vão acompanhando eu procurando o sofá. Então, eu tô muito feliz, vai dar certo. Como vocês sabem, mano, aqui tava tudo zerado, velho. Tem um pouquinho de cada coisa, mas tipo assim, falta muita coisa ao mesmo tempo. Não sei como é que eu explico isso pra vocês, mas vocês entender. No caso, tem esse óleo aqui, só que eu vou comprar mais uma, né? Eu vou comprar algumas coisas a mais. Arroz tem esse aqui, né? Não sei se vai aguentar. Vou ter que comprar mais um saco de arroz. Tem leite, tem Nesquik, açúcar. Isso daqui era de batata palha, né? Isso aqui é farofinha, que já tá acabando também. Biscoito, só tem esse aqui, olha. É bom comprar também mais um pacote. Deixa eu ver, isso aqui é sal, Nescau, aquela farinhazinha de isopor. Enfim, mano, tem muita coisa. E dessa vez, eu fiz a lista de compra, como vocês me indicaram. Mas vocês falam assim, Eli, na próxima vez, faz uma lista pra tu não se perder. Chegando aqui na geladeira, mano. Tá vazio, parece um deserto. Deixa mais um pouco aberto, vai sair os fantasmas aí de dentro, mano. Como vocês podem ver aqui, ó, tem só esse bacon aqui, que foi de uma noite que eu fiz com a gente, de noite de casal. Tem coisas de... Meu Deus do céu, que de o quê, moço? De tempero tem esse aqui, olha. Tem pimentão, tem tomate, tem cenoura. Cebola de cabeça tem uma. Eu vou ver se eu compro mais uma, né, mano? Alho tá faltando, não tem. Ou seja, tem que comprar alguns temperinhos ainda. Poxa, essa daqui que tá muito feio, mano. Essas águas eu coloquei aqui pra gelar um pouco, mas eu tenho que comprar aquelas garrafinhas de colocar água, mano. Eu vou dar um jeito de ir atrás dessas garrafinhas hoje também, pra acabar com esse negócio de vasilhão aqui. E mais uma coisa que vocês estavam falando muito, mano. Quero me comprar um bebedouro, pra me parar de ficar comprando essas águas assim, de garrafa de 10, de 20 litros, de 15, e comprar aqueles galão grande com... Vocês entenderam, tipo pra colocar no filtro e tal. Só que o que acontece, tem dois filtros. Tem aquele filtro que é água natural e tem aquele filtro que sai água geladinha. Eu tô ainda avaliando, ver qual que vai combinar melhor com aqui. Dá uma ideia aí, me ajuda a pensar melhor sobre isso. Se fosse comprar, não sei nem onde é que eu ia colocar, mano. Não tem muito espaço, mano, sabe? A não ser que eu colocasse, sei lá, aqui no canto. Mas ia ficar um pouco feio, né? Não sei, me ajudem a pensar. Ou então, eu posso comprar aqui, igual vocês falaram. Aquela torneira que já vem com filtro. Ou seja, aí não fica feio, né, mano? Vai ficar aqui já, a torneira com filtro pra beber água. Aqui dentro, olha, eu não abri pra mostrar pra vocês, só tem batata frita, não tem nada de carne pra comer, nem frango, já acabou tudo, zerou tudo. Eu realmente tava sem dinheiro, tava esperando o YouTube. E mais uma coisa que vocês perguntaram aí, mano, se eu tinha uma outra fonte de renda. Sim, deixa eu explicar isso pra vocês. Eu não tenho outra fonte de renda porque tá dando o YouTube, mas assim que eu sentir que o YouTube não tá dando, eu vou voltar a rodar de Uber, mano. É um trabalho que eu acho legal, que não precisa de carteira assinada, que eu faço o meu horário, faço o meu dinheiro, então super gravarei pra vocês, uma rotina. Imagina vocês assistindo uma rotina minha, um dia comigo rodando de Uber ou trabalhando. Mano, ia ser muito massa, ia ser muito bom compartilhar esse conteúdo com vocês. Até porque hoje, pra quem não sabe, eu já rodei um ano de Uber, rodei muito. No tempo do Onixzinho, velho, eu rodava muito de Uber, eu rodava igual um cachorro pra ir, mano. Eu acordava 6 horas da manhã e eu parava de rodar lá pras 7, 8 horas da noite, mas eu fazia um dinheirinho legal, entendeu? O que acontece? Se eu fosse rodar de Uber, eu ia ter que escolher um dia sim, um dia não, por conta dos vídeos. Então eu ia ter que dividir o mês entre rodar de Uber e entre gravar vídeo pra vocês. Se apertasse no YouTube, entendeu? Eu tô falando nessa possibilidade de se apertasse no YouTube, se eu visse que não tava dando, que não ia dar muito dinheiro, um retorno bom. E antes de eu ir pra lá, mano, eu vou tirar isso aqui e organizar lá em cima. E vocês falaram também que eu preciso muito comprar uma escadinha, aquela escadinha de alumínio, pra facilitar a minha vida na hora de organizar isso lá em cima, né? Ou na hora de trocar uma lâmpada. Mas é isso. Lista finalizada, mano. Como vocês podem acompanhar aqui no cantinho, eu vou colocar aqui no cantinho a lista. Nesse printzinho tá toda aí a lista de tudo que eu vou comprar. E vamos lá pra lista, mano. Eu vou ler aqui com vocês e vão acompanhando aí. Se vocês viu, sei lá, que eu esqueci alguma coisa, comentei que eu vou, da próxima vez eu não vou errar na lista, né? Leite, ovos, manteiga, presunto, queijo, pão de forma integral, pão de forma normal, 4 creme de leite, leite condensado 3, 2 requeijão, biscoito marilã, iogurte, suco de uva, cebola, alho, pimentão, cenoura, batata, molho de tomate, carne moída, carne...
Calma aí que eu cansei. Carne de miolo de acém, que é pra fazer alguma coisa, né? Uma carne cozida ou alguma coisa. Filé de peito de frango pra fritar. Detergente pra lavar louça. Saco de lixo de 20 e 10 quilos. Saco de lixo preto, mano. Porque vocês falaram que tinha que ser preto pra combinar com a cozinha, né? Que eu tava metendo um saco azul aí. Aí vocês estavam reclamando que o saco azul não tava combinando, né? Saco de lixo preto. Aí vamos lá. Papel higiênico, só que eu vou trazer aquele rolo grandão, mano. Que vem com um monte de papel higiênico. Porque papel higiênico acaba muito rápido. Tem que cagar pra sempre, né? Então é isso, acaba rapidão. Sabonete. Desodorante, que acabou o meu, tem que comprar um desodorante. Sabão líquido para louça, esponja para louça, arroz, feijão, batata palha, feijão. Por que feijão? Toda vez que a gente fazia ovo frito ou alguma coisa para comer, sempre a mesma pergunta. E feijão? Você não sabe fazer feijão, não? Você sabe cozinhar feijão? Só faz coisa seca? Então, mano, eu vou tentar fazer um feijão. No próximo vídeo, provavelmente, eu já vou tentar fazer esse feijão. Vamos ver no decorrer dos vídeos, né? Isso eu não quero mais, só tocar o terror na minha cozinha, né? Eu vou dar cozinha, você já conhece como é que é. Então é isso, feijão, batata palha, farinha de farofa, mais 6 miojos daquele UFC, aquele vermelhinho lá em cima. Já comi 6 e aí sobrou 3. Aí vou comprar só pra complementar, né? E calabresa, charque pro feijão, panela de pressão e garrafa de água pra colocar a água que tem aqui. A panela pra fazer o feijão eu vou procurar lá, mano. Vou ver se eu acho a panela de pressão, uma pretinha ou uma cinza que combine com a cozinha. Vou comprar lá pra gente poder tentar fazer o feijão logo menos. Se vocês puderem me dar ideia já aí de como fazer o feijão de um modo que eu não erre, mano. Porque vocês sabem, essa receita aqui que a gente pega na internet aí, eu sempre erro, faço tudo errado. Antes que vocês comentem aí, tu faltou os negócios de limpeza. Eu não coloquei lá porque ainda... Ixi, esse aqui acabou. Pinho Bril, já vou colocar lá, Pinho Bril, que eu já ia esquecendo, ainda bem que eu vim ver aqui. Aqui tem sabão líquido bastante ainda, dá pra lavar bastante roupa. Tem amaciante, amaciante tem bastante também. Tem sabão em pó, tem o cheirinho ainda, tá cheio, o cheirinho aqui pra colocar na casa, né? Então tá de boa, mano. A esponja que acabou, como vocês podem ver, tem só essa aqui que é de lavar sapato. E saco de lixo também acabou, tem pouquinho. Então é isso, saco de lixo, esponja. E é isso, mano, agora sem mais delongas, vamos lá. Já vou chamar o Uber aqui pra mim ir lá pra fazer a compra do mês. Graças a Deus agora tem a lista. Pelo que eu vi aqui, mano, eu fucei tudo. Tudo que tá na lista é tudo que tá faltando ou que precisa comprar. Então é isso. E eu tô muito ansioso também pra procurar o sofá, mano. Então essa semana vai acontecer muita coisa boa. Pra quem não sabe, no último vídeo eu achei um sofá perfeito na internet, no Mercado Livre. Vou aqui só mostrar pra vocês relembrar. Como vocês podem ver, mano, esse daqui foi o sofá que a gente procurou da última vez. Olha o valor dele, tá muito bom, mano. Tá 1.500. Com o frete, ele vai ficar... Olha o frete. Chegará por 700 e pouco. Ixi, vai ficar pelos 2.000 e pouco mesmo, mano. Entendeu? Então é isso, mano. Como eu falei pra vocês, esse sofá aqui é o plano A. Eu vou procurar o plano B por aí pela rua. Se eu achar um plano B melhor que esse plano A aqui, eu vou comprar o daqui, entendeu? Mas se eu não achar um sofá melhor em preço, em aparência, né? Que aparentemente esse aqui é bem confortável. Se eu não achar, eu vou acabar pedindo esse pela internet, mano. O meu grande medo é, que eu já falei pra vocês, é dele não ser confortável, mano, como ele aparenta, entende? O tamanho dele tá perfeito, de 2 metros por 90 centímetros. Como eu falei pra vocês, mano, ele é 2 metros assim, e dá de lá pra cá, ele é 90 centímetros, ou seja, ele não ocupa muito espaço aqui pra frente, ele é um sofá perfeito. Tem condomínio que não pode colocar nada lá de fora, que dá conta. Porque eu vejo ali, ó, tem planta na varanda, tem rede, tem bicicleta, então eu acho que pode, né? E agora eu vou fazer a compra. Só fechar aqui, Vral, Vral Juvenal, e agora vamos, né, mano? Vamos lá, mano, eu tava pensando muito em chamar Uber, só que teve uns comentários de vocês que falaram que faz um negócio que faz sentido. O atacadista aqui do lado, mano, dá pra minha perna. Só na volta que eu vou ter que chamar Uber, porque tem que carregar os trem, né, mano? Tem que carregar a sacola, vem muita sacola de compras. E antes de eu ir, não posso esquecer minha bolsinha, né? De menino, rapaz, sabe o que faz, minha mulher que sabe o que quer, né, mano? É isso, aqui tem todos meus kits aqui que eu preciso no dia a dia. E lá vamos nós, né, mano? Dar essa pesada. Eu tava vendo aqui no Uber, tá 125 metros. Tá vendo pra que serve a bolsinha? Tá aí pra tudo, mano. É multiuso. Saindo daqui, mano, vamos sair dos... E é isso, mano. Pernada agora, velho. Pernada. E eles estão reformando aqui, mano, o condomínio, ó. Estão colocando tipo essas pedrinhas aí. Essas pedrinhas aqui, ó. Vai ficar muito bonitinho, mano, depois que eles reformarem. E é isso, mano. Vamos lá fazer essa comprinha do mês. A Jenny, mano, pra quem não sabe, ela foi gravar o vídeo dela também, que ela foi fazer a faxina, eu acho. Não, ela foi fazer alguma coisa lá no apartamento dela hoje. Não sei o que ela foi fazer. Foi gravar vídeo do Tu e de mais alguma coisa que ela foi fazer lá. E mais uma dica que vocês deram muito, mano, pra me parar de comprar besteira e tentar fazer mais, tipo, os lanches, café da manhã, etc, em casa.
casa. Então eu vou botar pra fazer isso em prática, pra economizar, porque, sabe, precisa economizar pra comprar as coisinhas, né, lá pra casa. E muito obrigado por essa dica de vocês. Meio que eu fui lendo, fui dizendo assim, mano, que burro, como é que eu tô comprando as coisas sendo que dá pra fazer em casa? Mais barato. Ai, que burro. O condomínio aqui, praticamente atrás já é o atacadão. Se desse pra pular do prédio, cair dentro do atacadão e fazer as compras, dava, mano, mas não dá. Vocês estão ligados que não dá, né? Mas, véi, se desse pra atravessar por baixo assim, já ia ser um atalho. Mas não, tem que vir por aqui. Dá toda essa volta aqui, mano. E mais uma coisa, mano. Depois que eu conseguir o sofá, conseguir uma TVzinha, aí eu já vou começar a procurar um carrinho. Por quê? Vou precisar muito de um transporte, mano. Pô, o que acontece? A Jenny, eu nem falei isso pra vocês. Olha essa novidade. De carro passar no seu tempo. Pode ir embora. Pode fazer barulho no seu tempo. A Jenny, mano, ela já praticamente terminou a reforma na casa dela. Então, mano, agora o que é que ela vai fazer? Ela vai fazer uma limpeza, uma mini limpeza, vai organizar os móveis dela pra ela ficar morando lá já, mano. Então, o que acontece? Ela já vai mudar, se mudar pra lá. Ou seja, agora, literalmente, eu e a Jenny vamos estar morando só, ela na casa dela, eu na minha. Claro que ela não tem geladeira e não tem fogão. Então, eu acho que de vez em quando ela vai lá pra casa pra gente fazer alguma coisa e comer. Mas agora a gente já vai ter nossos cantinhos pra ficar, pra seguir a vida e gravar os conteúdos morando só pra vocês. Continuando aqui a pesada, né, mano? O vídeo vai ficar longo, porque aqui não vai andar, não tá escrito. Aqui todinho é aquele percursozinho que vocês viram lá. Ó, bem que dobrando já vai dar pra ver o Mac, ó. Meu apartamento ali, o Mac bem ali, e ali tem um Costa e o Açaí. Eu tava pensando, mano, eu vou no Atacadão Costa. E eu tô muito ansioso pro sofá, mano, pro sofá, pra TV. Tô ansioso pra tanta conquista que vai vir por aí, mano. Imagina a gente ir procurando um carrinho lá na concessionária. Eu tô com muita vontade de comprar um Cretinha, mano. Nem que eu passe a vida toda pagando, é parcela alta. Mas vou dar um jeito, mano. Nem que eu tenha que rodar de Uber na Black, né? Tem a Black lá, que é a Uber, que é carro... os carros mais top, né? Talvez eu, na Black, eu consiga pegar um dinheirinho a mais. Mas é isso, mano. Eu acho que o Creta é um carro bom, não é tão sugador, é um carro bem econômico. Eu testei ele em Macapá, então eu super gostei dele, mano. Achei um carro top. Não é que é econômico, é um carro bom. E segue nós andando pra sempre, bolsinha no lado e pé pra quem te queira, bebê. Ali o Mac, o McDonald's. Bem ali um posto de gasola, ali já Açaí e o Costa. Estamos chegando, mano. Tô com um rego suado já de tanto andar. Tô com um suvaco suado também. Mas é isso, vamos chegar. Que nojo. Estamos passando aqui do Açaí, mano. Graminha fazendo barulho, só desgrama aqui. Estamos passando do Açaí, vamos lá no Costa. Eu não vou no Açaí hoje porque eu já vim aí, mano. Tem umas coisas aí que são bem carinhas. Prefiro o Costa, o Costa é um pouquinho mais barato. Alguns momentos depois. Chegamos aqui, mano, era pra ser um take de carro aqui, né? Mas estamos de pezão hoje. Por isso que é bom, né, mano? Na primeira vez eu vim, procurei. Você lembra o rolê que foi pra achar o leite? Agora, como eu da outra vez eu já achei, eu já sei onde tá, mano. Então é muito bom. Tu erra pra depois não errar mais. Tava pensando aqui, mano, se é a compra do mês, então eu tô pensando seriamente em levar uma caixa. Só que e se vencer e sobrar leite? É o seguinte, mano, na caixa vem 12, entendeu? Então eu vou levar 8, que é pra passar o mês, mano. Porque lá eu não tomo tanto leite assim, né, mano? O valor, mano, o valor do leite tá R$5,29. Eu achei um valor até que de boa. Oxi! Oxi, se eu falar pra vocês, vocês não acreditam. Eu vou mostrar pra vocês agora. Tava felizão porque tava comprando de R$5,29, né? E tá lá. Aí eu olhei pra cá, R$4,79 desse Abitus. Vou levar desse aqui, já vou trocar agora. Por que não? Dá uma segurada, que eu não sou nem rico. Prontinho, mano, já troquei. Foi tim de boa pra passar o mês e é isso. A glória que eu resolvi o BO do leite, né? Vamos pros ovos. Pegar uns ovos grandões. Ovos grandões. Tá aí, mano, uma dúvida que eu sempre tive. Sempre que a mãe comprava desse ovo aqui e desse, esse daqui parece que tinha um saborzinho diferente. Eu não sei o porquê, mano. Lembrando de lá de casa, quando a mãe comprava, vou levar esse aqui. Prontinho, ovinhos do marronzinho. Quase não sai, mano. Ovinho do marronzinho. E já chegamos na manteiga. Vou levar um desse aqui que dá pro mês. Certeza que isso aqui dá pro mês todo. Não é possível, não, mano. We'll be right back.
que acontece, mano? Lá tinha biscoito de sal ainda. Ou seja, a gente não come muito biscoito de sal. Vocês viram que tá um pacote e meio. Então, decidi não levar. Pô, mas tem aquela questão. Vai que chega alguma visita, né, mano? Se chegar a visita, vai ter um pacote lá novinho pra eles. Então, pronto. Só pra garantir. Mais uma coisa também que é muito bom é biscoito rosquinha Marilã. Mabel. Eu coloquei Marilã lá, mas é Mabel, mano. Isso aqui com leite é incrível, velho. Então, aqui, ó. Coco com leite. Pronto, perfeito. A combinação perfeita. Quem nunca provou em casa, prove, mano. Biscoito rosquinha com leite. Lá ele, rosquinho. Mas é isso, vocês vão gostar, mano. É, mano, tem uma notícia não muito boa pra mim. Falta procurar o suco de uva, cebola, tomate, temperinho. Só que aí eu passei aqui perto do negócio que tava faltando lá em casa. O F.O., mano. Só que esse sabor aqui não é bom, velho. É bom no vermelhinho, aquele que tem lá em casa. Eu vou mostrar quando chegar em casa pra vocês. Ah, não, tem aqueles três lá? Dá pra salvar aqueles três. Quando tiver de novo do vermelhinho, eu venho e compro do vermelhinho. E olha como que tá ficando o carrinho, mano. Peguei logo 4 sucos desses, porque esse suco a gente acaba muito rápido. Da última vez, vocês falaram pra mim que eu não levei verduras, as coisas, tomate, tempero. Dessa vez eu vou levar. E fruta também, que da última vez eu não levei tanta fruta. Eu vou levar bastante fruta também. Mano, já comprei tudo de tempero, cebola, tomate, pimentão, tudo de temperinho, mano. Agora eu vou aqui pegar o molho de tomate também, que dá pra fazer muita coisa com molho de tomate. Já molho de tomate eu não tenho experiência, aí como é que nós faz, mano? Eu acho que é melhor comprar daquele pequenininho, né? Porque depois que abre tem aquele... É, você sabe, depois que abre, mano, aguenta, não demora muito e o bicho apodrece, né? Então eu vou procurar daquele molho de tomate mais pequenininho. Sabudo e malho, olha esse aqui, mano. Eu não sei se é bom. Molho de tomate, 300 gramas, 95. Tá barato, mano. Promoção. Eu acho que eu vou aproveitar essa promoção bem aqui, mano. Levar uns 3 desses. Eu falando, eu acho, já tô levando. Vamos levar logo 4, né, mano? É por mês? Agora, mano, vamos pra parte de carne. É pegar frango, peito de frango. Vamos pegar carne moída. Vamos pegar carne pra bife, carne pra cozido. Chegamos aqui nas carnes, mano. Tá tudo empacotadinho aqui. Tem a opção de pedir aqui ou lá na frente. Mas eu acho que bem mais prático. Só pegou, jogou no carrinho e vral. Bom, na minha listinha lá tá carne moída. Vou levar esse pacote aqui. Eu acho que tá suficiente. Consegui achar também o acém, mano. Isso aqui deve ser pra fazer um cozido. Vou dizer pra vocês, quem me deu dica desse tipo de carne aqui foi a mãe da Jennifer, que falou pra Jenny, que a Jenny me falou. Ou seja, a Jenny me ajudou nessa lista, mano. Ela falou que esse acém é muito bom pra fazer um cozido, um guisado, ou então até um frito também. Chegando aqui, já achei aqui esse filé de peito. Tem do super frango e tem do perdigão, né, mano? Bora ver qual que é o preço. Perdigão, como sempre, caro, né? 23 doletas e ali, ó, R$18,99. Então, vamos de super frango, né? Vou levar uma bandejinha dessa aqui só. Caso depois acabe, aí nós compramos mais, mano. Mas tá suficiente aqui, ó. Tem 3 tipos de carne. Passando aqui, já me deparei com a calabresa, mano. Por quê? Que eu vou falar? Que eu falei pra vocês? Lembra do feijão? Pois é. Vou levar, mano, uma calabresa dessa daqui. E se eu achar que... Ah, já até achei ali, ó. Já. Por quê, mano? Vamos tentar fazer na força do ódio esse feijão, mano. Provavelmente no próximo vídeo eu vou organizar a compra do mês e tentar fazer esse feijão. Tem charque aqui, mano. Tem charque. Vamos tentar fazer um feijão bem gostoso com calabresa, charque. Tem bacon lá em casa, vou tacar um pouquinho de bacon também. Atualização pra vocês, mano. Como vocês podem ver aqui na telinha, vou deixar aqui, olha, fixado a listinha de coisas que a gente já comprou. Botei a setinha verde de lado. E o resto que tá sem a setinha aqui tá faltando comprar. Inclusive, já vamos começar a pegar aqui agora, que é o arroz e algumas outras coisas que tá faltando. E o feijão também, né? Que é o principal, pra poder a gente tentar fazer. Do Ney, tô gravando pra vocês e o carrinho engatou aqui, ó. Como é que anda? É a vida. É a vida. Se não acontecer comigo, não acontece com ninguém. Tem que ser comigo, né, mano? Esses azar, esses desastres. É isso, ó. Já chegamos aqui no feijão, mano. Só que aí eu tô em dúvida entre fazer o feijão normal e o feijão preto. Eu acho que vou fazer o normal, né? O normalzinho mesmo. Só que esse aqui eu não conheço a marca aqui, não, mano. Eu acho que um cristal vai bom, né, mano? Um cristal, acho que meia marca de... Não, só que esse aqui, mano, eu não conheço esse feijão, velho. Na verdade, eu não conheço nenhum feijão. Eu nunca fiz feijão na minha vida, né? Deixa eu ver se é o tal do... É, o carioca. Carioca eu acho que é bom, porque a mãe sempre fez feijão carioca lá em casa pra gente comer. Vamos tentar.
tentar fazer esse feijão carioca aqui. Vamos pegar também... Ah, não, tem arroz lá, né? Mas só que eu vou levar só mais um pra deixar guardado lá, né, mano? Vou levar um desse aqui também, da Cristal. Só um pacote desse eu acho que é bom, mano, pra aguentar um mês. Olha como tá ficando esse carrinho, mano. Tá ficando bonitão, velho. Cheio de fruta. Dessa vez eu tô levando bastante coisa. Escreve agora na cara. Fiz a lista, como vocês pediram, me deram a dica. E é isso. Vamos atrás de batata palha, farinha de farofa, que eu acho que já deve ter bem aqui. E o restinho das coisas que tá faltando. Dá um salve lá pro canal. Salve aí, olha, canal dele. Tá pegando inspiração já pra criar o canal dele, né? Criar o canal de pitmaker. Vai dar certo, mano. Tamo junto. Seguidorzinho ali, massa, mano. Já cheguei aqui na farofa. Vou levar esse aqui tudão de farofa. Não, vou levar um pequenininho, porque eu não como muita farofa lá, não, né? Vou levar um desse pequenininho aqui só pra quebrar meu galho. Só pra encher de novo a minha vasilhinha lá de farofa. Farofa sou eu que gosto de comer. A Jane, quando come lá em casa, ela nem gosta. Véi, olha o tamanho desse papel, o tanto que dá pra usar, mano. Dá pra limpar a bunda pra sempre isso aqui, velho, o tanto. Isso aqui eu acho que tá mais barato, mano. 29, 24 rolos. Aqui tem 32, 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 6, 5, 6, 7. Se eu não tiver errado na minha conta, 7 rolos a mais, mano. Mas eu acho que esse aqui tá de boa, de 30. Vou levar esse aqui. Esse aqui vai me salvar cabuloso, vai dar pra cagar horrores. E é isso. Mais uma coisa que tinha acabado lá, que eu não anotei, foi isso aqui. Vocês lembram, né? Eu coloquei em cima, joguei no lixo e não anotei, mano. Talvez esse daqui dure bem mais que um mês, mano. Vou levar esse daqui, deixa eu ver, lavanda. Eu queria um do menorzinho, só que como eu não tô achando do menor, achei, mano. Só que aqui é Zup, mano. Nunca vi essa marca. Bora ver o preço. R$4,99. Ali tá 10. 10, mano? Prefiro levar o mais barato. Se cheirou, tá bom, mano. Negócio de marca. E mais uma coisa que eu não posso esquecer, mano, é do detergente pra lavar louça. Vou levar logo dois. Nossa, a lista tá quase chegando no final. Quase, quase, quase. Agora, o que é que tá faltando, mano? Tá faltando só o saco de lixo preto, que vocês falaram assim. É, no saco de lixo preto, porque vai combinar com a cozinha. E outra coisa que eu já esqueci. Quase que eu esqueço, mano. Isso aqui eu não anotei na lista também. Paca pra cá. Alguns momentos depois. Achei aqui, mano, de 30 litros preto. Pra poder combinar lá com a cozinha, como vocês falaram, né? Então é isso. Tem o preto e tem o... Os dois são pretos, né? Tem o de 15 e o de 30 litros. O de 15 lá pro banheiro e esse aqui lá pra sala. Pra parte da cozinha lá. Sala não, cozinha. Chegamos aqui na parte do sabonete, mano. O que eu tô achando mais bom, o sabor, o cheirinho dele. Esse aqui, ó, da Palmolive. Uns três desses tá bom. Deixa eu tacar aqui dentro. Esse aqui também é cheirosinho, mano. Três desse, três do outro. Prontinho, só vai faltar o mata-gambá, né, mano? O mata-fedor das axilas. Gostei muito desse aqui, mano. Esse Rexona aqui, olha. Ele é bem cheiroso. Já dei uma espirrada aqui. Pronto, fechou a compra, né? Assim ficou o nosso carrinho de compra do mês, mano. Desse modelo. A parte da compra acabou. Agora vamos procurar a parte de casa, né? De coisas de casa pra gente ver se a gente acha uma panela de pressão e aquelas vasilhas pra colocar água, né? Aqui é onde tem só coisas de casa, mano. Aqui, velho! Cinzinha, mano! Naquele modelinho. Só que isso aqui é pra pipoca, né, mano? Oxi. É uma pipoqueira. Pensei que era panela de pressão. Oxi, fui iludido. Tá, poxa, mano. Achei a panela de pressão. Vem aqui, velho. Olha essa aqui. É da Tramontina, pretona. Eu tenho até medo de saber o preço disso. Era pra tal preço, mano. Essa bagaça bem aqui. Tá tudo sem preço, mano. Vou ver se eu pergunto de alguém. Quanto é que é o preço dela? Ô, moça, com licença. Tem como saber o preço dessa panela aqui? Como vocês viram, o valor dela tá R$189,99, mano. Tá um valorzinho bem salgadinho. Eu esperava que fosse um pouco mais em conta, mas é da Tramontina, né, mano? Top. E aí, o que vocês acham? Eu compro ou não compro, mano? Mas eu acho que eu vou deixar para um próximo vídeo. No próximo vídeo eu compro a panela de pressão e arrumo a compra do mês. É só para vocês verem, mano, como ela é bonitona, velho. Meio que preto e cinza, não sei direito. A única certeza que eu tenho é que a gente vai fazer esse feijão, mano, na força do óleo. Vamos fazer e vai dar certo. Mais uma coisa que eu ia me esquecendo, velho. Garrafa para colocar água, mano. Vai ficar muito bonitinho uma garrafa com água lá, né? Fica bem mais organizadinho. Se tivesse dessa daqui na tampa cinza ou preta, eu levaria, mano. Porque eu tô nessa vibe de cinza, de preto. Ou até um branco combinaria lá, mas agora essas cores aí tá muito estranha. Olha o que eu achei aqui, mano. 1,5 litro com 6 copos. Porque vocês estão ligados que os meus copos quebraram, né? Ou seja, ia me ajudar muito, mano. Vou levar um kit desse aqui, já gostei. Deixa eu só abrir aqui pra ver o tamanho da garrafa. Realmente, mano, a jarra é bonita. 1,5 litro. E é isso, deu certo. Só vai faltar a
O que é mesmo? A panela de pressão, que no próximo vídeo eu vou comprar a panela de pressão, vou procurar e já vou fazer também o feijão pela primeira vez. Tudo comprado, mano, tudo compradinho, comprei tudo, graças a Deus. Agora vamos ver quanto que vai dar essa brincadeira. Isso aqui tá bagunçado, mano, porque eu tava fazendo a capa, né? Mas dá uma organizada aqui pra você não pensar que eu sou bagunceiro não, mano. E outra coisa que eu não falei pra vocês, a Jenny, por ela ir almoçar às vezes lá em casa ou jantar, ela falou que ia achar não tudo comigo, mas ia me ajudar em alguma parcela, né? Que ela vai estar sempre comendo lá comigo, porque vocês sabem que ela tá sem geladeira, sem fogão, etc, etc. Já falei isso pra vocês. Então é isso, vamos ver quanto que vai dar essa brincadeira aqui. Eu chuto que vai chegar na casa dos 300, ou mais. Nos 300 é pouco, mas acho que vai chegar nos 500. Alguns momentos depois... Cheguei no caixa, tive que voltar. Por quê, mano? As frutas, tudo tem que pesar, mano. Tudo tem que pesar. Tem caixa que pesa no caixa, né? Aqui não. Tá bagunçado esse trem aí, viu, o Costa? Vamos melhorar esse negócio aí, pesar no caixa? Pesado agora, mano, tudo com a etiquetinha. Agora sim, vamos pro caixa e ver quanto vai ficar essa facada no rim aí, né? Obrigada, tchau, tchau. Tudo certo, mano. Comprei tudo. Veio a notinha certinho. E uma coisa que eu vou falar pra vocês depois que aconteceu lá. Na hora que eu tava arrumando as coisas lá no carrinho, eu amassei o pão. No vídeo eu apareceu, mas eu não falei, porque eu ia falar depois. O pão amassou todo, mano. Ficou todo igual um macarrão, todo amassado. Porque eu botei os pesados em cima do pão. Aí, na hora que eu fui passar lá, a atendente do caixa falou assim: ô, meu filho, você não quer trocar o pão, não? Eu falei assim: não, porque foi eu que fiz a cagada e eu não sei se vocês trocam ou não. Ela falou assim: não, a gente troca sim. Aí ela pegou dois pão e trocou, mano. Aí tá aqui, ó, o pão zero. Tadinho intacto, ela trocou. Eles foram muito gente boa, gostei muito. Porque, velho, se eu fizer cagada, né? Não tinha por que trocar, né, mano? Aí ela foi lá e trocou. E sem mais delongas, a compra tá feita. Deu 599, quase que eu acertei. Eu falei pra vocês 300, depois eu falei assim: não, acho que vai dar uns 500, né? Passei bem perto, mano. Deu 599. Agora vou ter que chamar o Uber pra deixar as coisas lá. É muita coisa. Pra mim, é levar, atravessar tudo isso aqui, esse quarteirão todinho lá no MEC, atravessar, voltar na mão, não tem como, mano. É muita coisa mesmo. Então eu vou estar chamando o Uber agora. Já chamei o Uber, mano. O Uber já está a caminho. Tava cobrando R$6,70 pra ele me deixar aqui. Só que eu alterei lá em negociar e coloquei 10. Porque os caras vêm carregar os trem, né, mano? Então, tipo, eu botei um 10 a mais. Quando eu rodava de Uber, eu sempre gostava disso, do cliente meio que me pagar a mais por eu ter carregado as coisas. Isso era muito top, era muito gratificante. E eu já vou tentar pegar o carrinho, porque o que acontece? Lá no condomínio tem um carrinho, só que eu não tenho a chave desse carrinho. Tem que ir lá na recepção pegar o carrinho. Então eu vou lá na recepção pegar o carrinho pra poder levar as coisas lá pra cima só de uma vez, pra não ter que ficar levando sacola e sacolinha. E como eu falei pra vocês no outro vídeo, mano, se eu ver que tá dando errado, se eu precisar rodar de Uber, eu vou rodar, mano. Que é um... Porque sempre, vocês sempre me perguntam: tá, tem um outro emprego? Eu considero o Uber como um outro emprego, mano, porque seria uma alternativa pra mim. Só não é agora porque eu tô sem carro, né, velho? Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo me tirar um carrinho. Se Deus quiser, vai dar certo na internet, vai dar certo no YouTube. E é isso. E se eu tenho o apoio de vocês, eu tenho tudo, mano. Se vocês me apoiam, se vocês comentam, me acompanham, então vai dar tudo bom. Vai dar certo. Tem muita conquista pra gente conquistar, mano. Tem armário, tem um sofá que nós vai atrás já. Essa semana já vai atrás do sofá, nós já vai atrás da TV. Então tem muita coisa pra gente conquistar juntos, mano. E eu espero muito que vocês estejam comigo em todo esse rolê, em tudo isso, mano. Vai ser muito gratificante ter vocês comigo, me apoiando, recebendo os comentários de vocês, críticas, dicas. É muito bem-vindo todo o comentário de vocês, mano. Eu sempre vejo todos, sempre tento corresponder a todos. Mas é isso, mano. Tamo junto. Eu amo muito vocês. Obrigado por estarem comigo até hoje aqui. E é isso. Vamos esperar o Uber chegar pra nós ir pra casa. Opa, mano, tudo bom? Colocar aqui dentro mesmo, né? Botar o carrinho no lugar, né, mano? Ajudar o trampo dos bichos também. E aí, todo mundo no seu trabalhinho. Partiu o Uber, partiu o carro.
Esse carrinho aqui, mano, precisa de uma chave. Aí tem que ir lá na recepção pegar. Opa, mano, com licença. A chave lá do carrinho é com vocês, que eu pego? Salve, obrigado, viu? Só partir pro abraço lá, botar as compras e carregar lá pro apartamento, né, mano? Aí olha como é que funciona o negócio. Aqui não é bagunçado, não. Vai pensando que é bagunçado, vai. Aí pronto, mano. Depois que pega o carrinho lá, aí só encher com as coisas e levar só numa viagem. Levar tudo lá pra cima. Tudo certo, deu tudo dentro. Agora só o brabo aqui, né? Caraca, velho. Primeira vez que eu tô usando esse carrinho, mano. Todo tempo que eu tô morando aqui no condomínio. Usando carrinho primeira vez, usando a carrinha primeira vez. Caraca, velho, quem diria, mano? Conseguimos comprar a garrafinha pra colocar água, veio com 4 copos, compra do mês. Tamo produzindo, tamo virando menino rapaz, sabe o que faz? Agora tá indo pra frente, mano. 8, 9 e 10. Chegou, tia. Chegou no meu apêzinho, bebês. Vamos lá, já vou pegar a chave aqui. Prontinho, agora é só levar o carrinho e voltar pra cá. Chegamos aqui em casa, mano. Tudo certinho aqui. E é isso, mano. Infelizmente vou ter que terminar por aqui. O vídeo não ficar um livro, uma novela, uma minissérie, né? De 2 horas. Então vou finalizar por aqui. No próximo vídeo vai ser arrumando as compras e fazendo todas aquelas coisas que eu já falei no vídeo. E é isso. Tamo junto. Deixa o like. Comentem muito o que, é que vocês acharam. Aparentemente, vocês acham que parece que tem muita coisa aqui, mano? 599 doletas. Metade do meu rio lá. Dentro de uma cuba de gelo. Mas é isso, mano. Tá feita a compra. Agora é só arrumar e começar a fazer comida e criar vergonha na cara e fazer comida em casa. Já deu esse negócio de ficar comprando comida fora pra gastar muito dinheiro. Então é isso. Tamo junto, deixa o like e até o próximo.